essência. Só que de uma forma que seja, fazendo rap que não é de essência. Eles querem só nossa aparência. Você sabe que eu faço assim. Eles querem rap de aparência. E eu quero que essa aparência só tenha um fim. Por quê? A aparência que eles querem não é que a que eu posso entregar. Entre nós e gravatas, eu prefiro a calça larga. E onde quer que eles querem se ferrar, mas você sabe que eu venho aqui para explicar. Entre nós e gravata, o que você falou, entre nós e gravata, que nós é assim, sufoca. Sofia! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas da Vicky V! Marcelo, tudo que vai! Volta! Vai! Vai. Chuva do caralho, mas não saiu de casa à toa, certo? Marcha! Batalha vai acabar cedo, mas todo mundo conseguir voltar pra cedo pra Roma e Marginha. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita Ipe! Ope! Ipe! Ope! Tu ama essa cultura de improvisação. Estudantes é o caldeirão. Estudantes é o caldeirão. Primeiro, Você tinha falado até que entre nós e gravatas, então eu vou chegando nessa rima que destaca. Não tem hipocrisia. Entre nós e gravata tem a confissão. Entre o gueto tem a poesia. Tem a batalha de rima que acontece em cada esquina. Tem mano foda e também tem explosão que essas mina. Explosão das mina que essa mão apaga. Mas calma que falando dessas fitas, com certeza a Sofia chega e destrava. Eu não acho balaclava um bagulho bom, uma vacilação. Tem uns que usa pra posar no trap, tem uns que usa por falta de opção. É por isso que a corrupção é aquilo que tá entre tapas e beijos. Qualquer vertente
te segue de otário até o Cumpep. Porque cê sabe que a Vitibi é uma pessoa que dá sua mente, cê nunca te esquece. Eu vou rimando, intercalando, eu faço flow em cima desse clap. Pode fazer em cima do clap, mas mesmo que seja trap, eu quero conteúdo. Sabe que me deu, porque que quando eu tô rimando, a rima que me remove tudo. É que o meu pensamento é avançado, com certeza agora ele rap mais assunto. 777, mas é 666, quando cê bater de frente, com certeza eu tomo um susto. Mas quem é que vai me assustar? Na minha frente eu só vejo um ursinho. Porque sabe que na minha frente eu bato, eu não vou fazer um carinho. Porque você sabe que aqui eu nunca te levo susto. Na minha frente você é ursinho, mas a Vicky te tem abraço de urso. A segunda pergunta.